Olá, bem-vindo ao live das 8 da manhã, de segunda a sexta-feira, Influência e Persuasão. Vamos falar de vendas porque sei que muitos dos que me seguem são pessoas que têm uma relação direta com clientes e que têm de alimentar essa relação. E por isso, o tema de hoje é o ciclo de vendas. Então, antes de mais, saiba o que é o ciclo de vendas. A maioria dos pequenos empresários quer crescer e aumentar as suas vendas, encontrando um ciclo de negócios saudável e eficiente. O ciclo de vendas é o tempo médio de venda de um produto ou serviço. Ele engloba várias etapas que vão desde o primeiro contacto com o cliente, com a sua empresa, até ao pós-venda. Por exemplo, quantas vezes já se perguntou se era o momento ideal para entrar em contacto com o seu cliente? Ou se já podia perguntar se já tinha pensado na sua proposta, que lhe mostrou anteriormente? Naturalmente, segundo o produto, o ciclo de vendas será muito diferente. E é à partida bastante mais rápido vender uma caneta que um apartamento de luxo, não acha? Então as etapas do ciclo de venda são prospeção. A primeira tarefa é encontrar os seus potenciais clientes. É o contacto inicial. O primeiro contacto pode ocorrer através de um e-mail, um envio de um brinde, numa feira ou mesmo na internet, entre muitos outros. Depois a qualificação. Nem todos os novos leads estão prontos para a compra. Nesta etapa identificamos os clientes maduros para promover o próximo passo com eles. Apresentação. É o momento de contacto com o cliente para apresentar o seu produto ou serviço e a sua proposta comercial. A seguir temos a avaliação. É o estágio de negociação. Pode incluir o tempo de espera do vendedor quando se justifica deixar uma proposta para a análise do cliente, por exemplo. Fecho. É a etapa da concretização da compra através da formalização do negócio. A seguir temos o muito importante, o pós-venda, quando avalia a satisfação do cliente e solicita recomendações. Vender é um desafio diário. Saber o procedimento de cada etapa aumenta a produtividade e a satisfação do cliente com a compra. Se definir o ciclo de vendas e, sobretudo, o script que os seus vendedores vão seguir para conseguir vender um produto, será cada vez mais eficaz e mais fácil. Para isso, deve estabelecer um funil de vendas com etapas bem definidas que lhe vão permitir construir um ciclo de vendas do seu produto. Pergunte a si próprio que ações fazem com que o seu lead avance no funil. O que é importante para ele? O funil distingue várias fases da venda. As duas primeiras fases do funil são a aprendizagem e descoberta. Encontram-se no topo do funil, quando os interessados ainda não têm plena consciência do que precisam. No meio do funil, é quando os prospectos já conhecem o seu produto e serviço e que sabem que têm um problema e começam a ponderar numa solução. É nesta altura que a sua empresa deve apresentar-se. Depois o fundo do funil responde à negociação e ao fecho da venda, pois eles já estão na fase da avaliação e compra. Finalmente, tem de começar a pensar nas vendas em função do seu funil. 1. Determine o tipo de funil. O topo do funil é quando o cliente entra pela primeira vez em contacto com a sua empresa. Hoje em dia, esse contacto é muitas vezes feito na internet. Noutros, através do vendedor, numa interação direta. Então, tem de perceber onde acontece, em maioria, a sua primeira interação que permite atrair novos clientes e potenciais clientes no topo do funil. 2. Escolha onde concentrar os esforços de marketing. O trabalho de marketing pode ser feito em cada uma das etapas do funil de venda. No entanto, em cada uma delas vai encontrar desafios diferentes. Por exemplo, no topo do funil é sobre inspirar o seu cliente. Pretende atraí-lo para a sua marca, mas não tem compromisso de compra ainda. Já no fim do funil de vendas, precisa ter resultados imediatos para rentabilizar o seu investimento. 3. Minimize os custos. Ao entender o seu ciclo de vendas, deve otimizar o processo o seu ciclo de negócio, para que tenha um menor custo, ou seja, que o custo da aquisição de clientes novos seja mais baixo possível. 4. Limite os movimentos. A informação é importante, mas se for em excesso, pode baralhar, principalmente para prospectos. Por isso, concentre-se na experiência do usuário e entregue a informação mais relevante em cada fase, pois demasiada informação mata a informação. 5. Construa táticas poderosas. Descubra em que etapa da venda quer ser o melhor e teste diferentes táticas de aquisição dos seus clientes como vendedores bem treinados e preparados para levar aos seus clientes até o final do funil. Agora que o seu ciclo de venda está definido, agora que você já sabe como atuar para que o seu potencial cliente sempre siga em frente no seu processo de vendas, tudo o que precisa é otimizar e melhorar o seu processo de vendas.
melhorando ou eliminando o que está errado.